sobretudo pelo fato de estar a correr ao lado de pessoas com grande experiência. Mas me preparei muito bem e graças a Deus saí do inferior. Todas as expectativas foram superadas? Foram sim, foram. E o trajeto estava favorável ou nem por isso? Não, por acaso não esteve. Há perigos. A PTT, pronto, está exposto a qualquer tipo de perigos. Mas o que encontramos aqui não se adequa. As sarjetas abertas, isso é um perigo muito forte. E aí a pessoa se cai, parte alguma coisa e é extremamente complicado. Qual é o conselho que deixa para quem pretende ingressar? Ou seja, fazer parte deste movimento? Bom, é um desporto muito bom. É um desporto que a pessoa pode praticar de forma isolada. É diferente de desportos coletivos, que se você, por exemplo, não tiver uma companhia, não consegue. Então, vale a pena apostar nesse desporto. É, agora é difícil ser ciclista. É difícil ser ciclista. Eu considero que seja dos desportos mais difíceis, sobretudo pelo preço do material no nosso mercado. As bicicletas são muito caras. Dificilmente as famílias angolanas vão estar dispostas a financiar, por exemplo, uma bicicleta para um jovem que queira avançar. Qual será o próximo passo agora, quando o vencedor deixa a corrida? Bom, o próximo passo, na verdade, não depende muito de nós. Né? O nosso mercado é muito fechado, as provas... Aqui a ideia é participar em todas as provas que estiverem disponíveis. Muito obrigado.